preciso gostar do Carnaval, basta isso, gostar do Carnaval e inventar, colocar um casaco, a cuequinha tem que ficar à vista, pronto, e é só, pronto. Mesmo grandes pinturas, nada, normal. Hoje também já estamos muito cansados, tem sido todas as noites até o sol nascer. As mesmas meias há 4 dias, estou toda arrebentada, toda. Não aguento, ainda bem que acaba hoje, mas já não aguento mais. Eu acho que significa muito, porque a gente vive muito isto, quem é torriense vive muito isto e não ter havido durante a pandemia foi muito triste mesmo. Os 3 anos depois significa tudo e mais alguma coisa. Significa alegria, amor, a Torres Vedras e ao Carnaval melhor do mundo. Thank you.